mới coisas deliciosas, nosso Réveillon. Oi, Dindajô! Dindajô, dá um tchau aí! Ah, Dindajô, ô, minha sogra! Ô, Manga, dá um tchau aí! Tchau, 2021! Adeus! Tchau, 2021! Minha princesa, tia Sussu, nossa procuradora federal estourada, vem direto de Brasília, da Casa dos Poderes. Meu amor, meu marido, dá tchau aqui para 2021. Fala tchau 2021. Fala, rapaz. Oh, tudo. Clarinha, francesa. Minha sogra. Leléo, meu cunhado. Julian, francês, primo. Tia Lu. Brasileira agora. E a festa? Hã? Gosta? Não, ele não gosta não de bolinho. Com recheio. Tá bom, hein?